Boa tarde, podemos começar, desculpe o pequeno atraso, mas esperamos que todo mundo chegasse, então agora estamos em um bom tamanho. Bem-vindos então ao primeiro encontro, primeira jornada do Grupo de Estudo Mineiro de Pesquisa em Kant. Temos o prazer e a honra de ter como convidado o Constantino Espósito, que é professor titular na Universidade de Bari, se formou também na Universidade de Bari, foi professor na Universidade de Cassino e estudou, passou vários períodos de estudo na Universidade de Freiburg. Entre os seus interesses principais de estudos, temos as questões kantianas, em particular modo a relação entre metafísica e crítica, a filosofia de Heidegger e a filosofia de Suárez, e questões metafísicas em geral. Como já lembrou a Patrícia hoje de manhã, ele é tradutor para o italiano da Crítica da Razão Pura, mas também dos cursos sobre religião. E, então é um prazer muito grande tê-lo entre nós e vamos deixar logo a palavra. Muito obrigada. Muito obrigado. Agradeço muito desse convite de ter a ocasião de batizar o grupo de pesquisa mineiro de filosofia kantiana. I'm very happy to speak after Heiner Klemme because my topic will continue to develop the Kantian interpretation of the metaphysical and Christian God. Primero, razão e religião. Uma religião que de maneira inconsequente, unbedenklich, de maneira impulsiva, sem reflexão, declarasse guerra à razão, não resistiria muito tempo. Assim escreva Kant em 1793, no prefácio à religião nos limites da simples razão. Uma afirmação que, talvez livre de um tom de advertência um pouco inquisitório ou policialesco que Kant lhe atribui, prevalentemente obteria o consentimento de um teólogo como Tomás de Aquino, ou de um grande parte da tradição apologética da teologia cattolica, segura do fatto che a rivelazione cristã è por sua propria natureza fondata, vale dizer, corrispondente o pertinente às perguntas e às expectativas da razão humana, mesmo permanecendo como resposta qualitativamente outra, ou seja, infinita, em relação à pergunta. Em Kant, essa tradição teológica, que já fora profundamente contestada pela cultura da reforma protestante, vem paradoxalmente retomada, mas num sentido, para assim dizer, invertido. Se a religião
ma può nunca collocarsi in conflitto con la razão. Isto si deve al fatto de che la razão sempre determinò a priori a origem, o conteúdo e objetivo di cada religião possível. O nome dessa determinação a priori é moralidade. E a forma específica que a moralidade, isto é, a pura razão prática, assume a relação à religião, se chama para Kant teologia. É justamente através de uma redefinição do próprio conceito de teologia que Kant abrirá a dupla passagem do conhecimento, isto é, da ciência da natureza essencialmente, à moral. E juntamente da moral à religião. Com a única diferença que, enquanto a primeira passagem é irreversível, para Kant a moral não nos faz conhecer nada, apenas nos coloca diante do imperativo categórico do puro dever. E o tu deves não poderá nunca ser formulado como um eu sei. A segunda passagem, ao contrário, tem uma espécie de reversibilidade ou circularidade. A moral conduz à religião, mas a religião não pode senão conduzir à moral. Vejamos um pouco mais de perto a questão. Primeiro, desde a conclusão da crítica da razão pura, Kant afirmava que, cito, sem dúvida o fim último da natureza, a qual se ocupa sabiamente de nós, da constituição da nossa razão, volta-se propriamente apenas ao interesse moral. Fim da cita. E que, portanto, era necessário deixar de lado qualquer teologia de tipo teórico para dar lugar à única legítima teologia da razão, precisamente aquela de tipo moral. 2. Na crítica da razão prática, depois de ter demonstrado que esse interesse moral atinge a sua plenitude somente na absoluta autonomia da razão prática, a qual se torna lei para si mesma como puro e incondicional dever, Kant apresenta a inevitável e necessária relação que subsiste entre moralidade e religião. Ou melhor, o percurso que, a partir da moral e com fundamento nela, conduz e deve conduzir à religião. 3. A questão será retomada explicitamente na crítica do juízo, na passagem da teleologia física à teleologia moral e na consequente passagem da teleologia moral à ético-teologia, que, em que, tal logo determinado conceito de Deus, também é determinado o nexo necessário como a religião. Enfim, 4. Enfim, Kant, na obra sobre a religião, percorrerá de trás para frente essa via de fundamentação, partindo justamente da religião, considerada como outra relativamente à razão pura, vale dizer, a religião na sua forma historicamente revelada, o cristianismo, a fim de mostrar que a essência necessária dessa religião positiva reside exclusivamente no puro imperativo moral que a razão dá a si mesma. Recorda-se que sempre na introdução à obra de 1793, Kant apresenta a intrínseca conexão entre a religião e a reine, ou melhor, a bloße Vernunft, a pura e simples razão, através da conciliação, do conflito e das respectivas censuras entre a teologia filosófica e a teologia bíblica. De um lado, é sempre legítimo, cito, que o filósofo tome algo do empréstimo da teologia bíblica, de empréstimo da teologia bíblica, para usar segundo seu intento. De outro, o teólogo bíblico, para evitar uma derrota, não poderá nunca conceber-se em conflito como filósofo. Cito, mas se ao teólogo bíblico fosse proposto de nunca recorrer, se possível, a razão em assuntos de religião, in religiões dinge, pode-se facilmente prever a qual parte adviria a perda. Fim da cita.
Essa conciliação hermenêutica entre teologia bíblica e teologia filosófica comporta para Kant, como se revelará 5 anos mais tarde no escrito intitulado O Conflito das Faculdades, uma proposta precisa de ordem acadêmico-curricular. Cito: se não fosse conveniente sempre acrescer, em conclusão, ao ensino acadêmico da teologia bíblica, um curso especial de lições como aparato indispensável do candidato sobre a pura doutrina filosófica da religião, über die reine philosophische Religionslehre, que se vale de tudo, inclusive da Bíblia, a realizar-se conforme um manual que poderia ser este mesmo volume ou outro, caso se encontre um melhor, do mesmo gênero. Fim da cita. Pois bem, se prestamos atenção à atividade acadêmica do próprio Kant, poderemos reconhecer nas Vorlesungen über die philosophische Religionslehre, ministradas muito provavelmente no ano acadêmico de 1783-84, ainda que publicadas por Pelitz apenas em 1817, postumamente, um texto de grande relevância para a passagem sistemática da teologia bíblica à religião da pura razão. Este curso, na realidade, pode satisfazer a própria exigência de um ensino de teologia filosófica, que, como acabamos de ler, 10 anos depois, Kant proporá na obra sobre a religião, partindo, porém, não da Sagrada Escritura, como em 93, mas da sistemática teológica da Schulmetaphysik, da metafísica da escola. Mas, ao mesmo tempo, esse curso pode ser lido como uma introdução ao Religionsschrift, um tipo de propedêutica crítico-teológica para poder retornar secularmente à teologia bíblica. Essas Vorlesungen constituem um momento crucial de indagação do sistema transcendental kantiano, inclusive a nível cronológico, posicionadas que estão entre a primeira e a segunda crítica, na passagem entre a razão pura teorética e a razão pura prática. Mas se poderia recordar que o período dessas Vorlesungen coincide significativamente com o de outros dois escritos, os Prolegômenos a toda a metafísica futura que se apresentará como ciência, 1783, e a resposta à pergunta O que é iluminismo, publicado em 1784. Vale a pena ricordare che os prolegomenos teorizzano a nova metafísica crítico-transcendental come una ciência che sta rigorosamente nos limites. Limites ou limites? Limites, ok. Da razão. E che non só pode determinar o che sta dentro desses limites, vale dizer, objeto do conhecimento científico, isto é, o fenômeno. Mas também pode e deve pensar e constituir aquilo que está além desses limites e que, mesmo não sendo objeto da ciência, é objeto da moral e assim permanece imanente à razão pura. No interior da única razão pura, então, o dado sensível, o fenomênico, é objeto do intelecto, enquanto o ser último das coisas, a coisa em si, torna-se somente objeto da razão. E, enquanto tal, é chamado precisamente de mundo noumênico. O escrito sobre o iluminismo, por sua vez, sustentava o programa de uma saída da razão humana da menoridade imputável apenas à razão mesma, ou melhor, ao intelecto, no momento em que ele assume como guia um fator ou uma autoridade diferente de si, e particularmente apresentava der Hauptpunkt der Aufklärung, vale dizer, a emancipação do uso público da razão, de qualquer dependência ou de qualquer relação com algo distinto de si, principalmente em assuntos de religião, in Religionssachen. Ademais, as lições coincidem cronologicamente
como algunos escritos de antropología y filosofía de historia que, en algunas pasajes, dejan un eco explícito y pueden ser lidas como un paso en dirección a fundamentación de la metafísica de los costumes, que Canci publicará en 1785. 2. Kant e la sua metafísica. Dentro de un único horizonte crítico, a abordagem que as Forlesungen propõe do nexo religião-moral resulta, como se disse, bem diferente daquela que encontramos no Religionsschrift. Nesse último, Kant considerará a religião em chave prevalentemente histórico-antropológica, como uma hermenêutica moral da dogmática cristã. Pensemos na célebre interpretação do verbo divino como a ideia personificada do bom princípio, isto é, como ideal da perfeição moral, ou na interpretação da fé histórica como mero veículo da fé verdadeira, isto é, a fé racional pura, e que como veículo é destinada a desaparecer. Assim como a Igreja visível, entendida como corpo de Cristo, deve transformar-se em uma comunidade ética universal, ethisches gemeines Wesen, em uma Igreja invisível, constituída pela pura intenção moral dos corações, reine moralische Herzensgesinnungen. Nas Vorlesungen, ao contrário, Kant coloca o problema religioso diretamente como problema teológico. A questão é bastante interessante para compreender a estratégia hermenêutica kantiana, mesmo em vista de uma interpretação moral do cristianismo. O fato de que esse último seja progressivamente esvaziado de seu conteúdo histórico e por isso mesmo da sua origem divina, encontra o seu natural presuposto em uma bem precisa interpretação da abertura cognitiva e da determinação ética da razão humana. O que está em jogo aqui não parece ser tanto uma compreensão ou incompreensão da religião e da fé cristã, mas sobretudo, como o próprio Kant sublinha muitas vezes, uma compreensão ou incompreensão que a razão humana tem de sua própria natureza. Normalmente, esperamos que a teologia seja entendida como uma investigação, por assim dizer, de segundo grau, isto é, dependente da manifestação preliminar de seu próprio objeto, ainda que apenas em seu nível puramente natural. Pensemos, por exemplo, no dado da realidade criada, que rimette a um Criador, o mesmo como em Cartesio, na nossa ideia innata de perfeição, entendida também ela como um dado presente em nós, que remete inequivocamente à existência do ser perfeito. Naturalmente, a secundariedade da teologia resulta ainda mais evidente no caso de uma investigação que assuma como ponto de partida o dado revelado, isto é, um evento histórico espaço-temporal. Em Kant, ao contrário, é a teologia que constitui a base sobre a qual se deve pensar a religião. Ou dito em outros termos, é a teologia que suscita a religião, não vice-versa. O ponto de partida aqui, portanto, é a determinação precisa da teologia, ou melhor, do caráter teológico da investigação racional, e ainda mais radicalmente, a dimensão teológica da própria razão. Não é um acaso que, obrigado como todos os professores da época, a dar aulas seguindo e comentando manuais sistemáticos, Kant examina esse problema lendo com seus alunos dois textos pertencentes à chamada Schulmetaphysik, a escola racionalista de origem leibniziana, a saber a Vorbereitung zur natürlichen Theologie, a preparação
alla teologia naturale di Johann August Eberhard e soprattutto a celebre metafisica di Alexander Gottlieb Baumgart. Se nemmeno meno assassinare o complessi problemi suscitati per la lettura critica kantiana di due manuais razionalistas, o per usare un termine del proprio Kant, dogmaticus, limito semplicemente a citare as definições que esses dois autores dão da teologia natural. Para Eberhard, a preparação à teologia natural é, cito, a ciência das regras para a formação do mais perfeito conhecimento de Deus no intelecto humano e para a sua comunicação. A que corresponde uma parte teológica, na qual será exposta a origem do conhecimento de Deus e as regras da sua perfeição, é uma parte prática que conterá as regras da comunicação desse conhecimento. Fim da aqui joga-se tudo sobre uma ideia de perfeição, Vollkommenheit, que não é somente um atributo caracterizador do conceito de Deus, mas também o indicador da máxima construção conceitual do intelecto humano. Durante o seu curso de teologia natural, Kant utilizará o compêndio de Eberhard, sobretudo no tema da ontoteologia, relativo à prova a priori que extrai da realidade interna a inerrealität, entendida como possibilidade lógica, a realidade externa ou objetiva, Aussere oder objektive Realität. Nesse sentido, Eberhard fornece a Kant come material de trabalho, por assim dizer, o conceito de infinidade metafísica, própria da essência divina, entendida como conjunto de todas as perfeições, omnitudo realitatis, que inerem como predicados ao ens realissimo. Mas bem examinada, a questão que Kant retém aqui, certamente mais além da solução dogmática fornecida por Eberhard, é a concepção de Deus como uma coisa em geral, den überhaupt. A constituição de coisa do conceito de Deus como ens realíssimo é entendida por Kant como uma hipótese especulativa da qual não se pode deduzir a realidade efetiva, Wirklichkeit. Todavia, ela possui uma específica realität que, primeiro, deve ser pensada em sentido teorético, como Kant afirma na primeira crítica a proposito do ideal transcendental, que serve de substrato posto na nossa razão para a determinação completa da realidade. E, sobretudo, segundo, deve ser postulada em sentido moral, como é dito de modo explícito justamente a partir das formas de filosofia da religião. Como é sabido, já na primeira crítica, Kant negará absolutamente a possibilidade de determinar o ser como um predicado, já que Sein ou Dasein é a simples posição de uma coisa, determinável apenas por meio das formas da representação transcendental do eu penso, o espaço, o tempo, as categorias. E, em consequência, concluirá que Deus permanece de todo indeterminável, precisamente como uma coisa que não se dá, que não se põe sensivelmente. Entretanto, sempre na dialética transcendental da crítica da razão pura, Kant propõe um uso diverso da teologia especulativa, é que a existência de Deus desenvolve, por assim dizer, uma nova função, segundo uma hipótese racional necessária.
Nesse caso, o conceito de Deus como ideal transcendental não se refere a um objeto dado na experiência, mas, num sentido que Kant denomina regulador, refere-se apenas ao próprio uso do intelecto, Verstandesgebrauch, em geral. Aqui, o valor negativo do conceito de Deus como algo que permanece alheio a conhecimento e tentativa se conjuga como seu valor puramente ideal, nunca objetivamente real, como unificação de todas as regras do intelecto. Tuttavia, conclui Kant, e aqui eu acho che un passaggio decisivo, vou citar, se sob outra relação coloquemos sob aquela prática o pressuposto de um ser supremo e insuficiente, como suma inteligência, Deus, afirmasse a sua validade sem contradição, é muito escolástico, afirmasse a sua validade sem contradição, seria então da maior importância determinar exatamente esse conceito do lado transcendental, isto é, do lado teorético, como o conceito de um ser necessário e realíssimo. Fim da lição. E isso, exatamente, para subtrair o conceito de Deus às injustificadas críticas dos ateus, que ilusoriamente creem poder demonstrar que Deus não existe, ou dos deístas, que admitem um Deus como causa do mundo, mas não como um ser inteligente e livre, isto é, moral, mas ao mesmo tempo, para purificá-lo de qualquer tentação antropomórfica, sempre iminente em toda a religião estatuária, a favor de uma nova forma de teísmo, o teismus moralis. Pois bem, nas lições de 1783-84, mais precisamente na parte dedicada à transcendental teologia, Kant retoma esse conceito mínimo de Deus, minimal de Deus, como um ser wesen que se pode pensar sim, mas não como existente, e nem como não existente, mas simplesmente como não contraditório no sentido lógico, e coloca esse conceito diretamente a serviço da moral teologia. A questão pode ser acompanhada de modo instrutivo através do comentário que Kant propõe aos seus alunos dos parágrafos da Theologia Naturalis, extraídos da Metafísica de Baumgarten, autor seguramente de maior relevo que Everard aos olhos de Kant, e cujas atribuições ontoteológicas constituem um tipo de binário ao longo do qual Kant eventualmente realiza a passagem da intencionalidade dogmática à perspectiva crítico-transcendental. Segundo Baumgarten, eu cito, a teologia natural é a ciência de Deus na medida em que pode ser conhecido sem a fé. Theologia naturalis est scientia de Deo quatenus sine fide conosci est. Também, para Kant, a teologia deve ser independente da fé, mas certamente não porque ela diga respeito ao conhecimento racional de Deus, e sim porque se refere exclusivamente à aplicação do conceito de Deus à moralidade. Eu não sei e não poderia nunca saber quem seja Deus, nem mesmo se ele existe, mas devo postulá-lo e devo crer por uma fé moral nele. A origem da fé não é um dado revelado, mas a pura exigência postulatória da razão prática. Portanto, aquilo che Kant denomina o interesse da razão especulativa seria por si ben limitado
se não viesse referido ao interesse prático. E isso se reflete no modo com que Kant lê os predicados transcendentais do ens originarium. Originarium. De que fala Baumgarten? Segundo esse último, o Baumgarten, o método para determinar os atributos de Deus seria tríplice, via negaciones, omitir tudo aquilo de imperfeito e negativo que inere as minhas representações e atribuir a Deus o real das reale que então subsiste. Via negaciones, primeira. Segunda, via eminência, atribuir a Deus uma realidade, realité, em um grau máximo. Enfim, terceiro, a via analogia, que Kant denomina a magnífica via da analogia. E aqui encontramos um dos mais significativos pontos de distanciamento de Baumgarten. Para ele, o ente necessário, Deus, é análogo ao ente contingente, enquanto é parzialiter simile, parzialiter diverso, em parte similar, em parte diverso dele. Mas para Kant, esse critério permanece incerto, porque nós não podemos nunca saber se Deus possui uma propriedade perfeitamente semelhante, vollkommen ähnlich, àquela dos entes contingentes. Então, será melhor entender a analogia em sentido matemático, como a perfeita semelhança das relações, die vollkommene Ähnlichkeit der Verhältnisse, deslocando a perfeição de um termo da relação, Deus, à estrutura do relacionamento mesmo. Por exemplo, a felicidade de um homem, quando é eliminada a miséria, está para a bondade de um outro homem, como a felicidade de todos os homens está para a bondade de Deus. Semelhança das relações, em sentido matemático. Essa conclusão analógica não constitui uma simples aproximação à coisa em questão, o conceito de Deus como causa, mas resulta até plenamente satisfatória, tanto que não temos necessidade de algo mais. Nessa posição kantiana, podemos então ver em ato a passagem da ontoteologia à teologia moral, entendendo por ontoteologia não apenas em sentido estrito aquela que trata do chamado argumento ontológico para demonstrar a existência de Deus, assim denominado em primeiro lugar por Kant, distinguindo do argumento cosmológico e daquele físico-teológico, ainda que para ele, come si sabe, o primeiro è tacitamente presupposto per os outros dois. Mas entendendo mais radicalmente a ontoteologia como a consideração da teologia racional enquanto realização metafísica da ontologia moderna. A teologia não tem mais um valor teorético demonstrativo, mas ipotético propedêutico. Ipotético, no sentido de uma inteligibilidade puramente ideal, entendendo-se por ideal ou puramente subjetivo, aquilo de que não se poderá nunca ter experiência, mas que, ao mesmo tempo, constitui uma realidade objetiva, originária e imanente à razão pura. É propedêutico em vista da autofundação da teologia moral, a qual somente pode fundar e, ao mesmo tempo, realizar a possibilidade ideal da ontoteologia. Aqui, em Kant, chega a sua última verificação, a grande tradição que podemos remeter ao menos às disputações metafísicas de Francisco Suárez, segundo a qual
metafísica e teologia se conectam de maneira sistematicamente necessária graças ao médium da ontologia, a ciência do conceptus entis ut sit, o ente, para Suárez, entendido como uma realidade noética mínima, como uma essência realis, puramente pensável, como não contraditória, e aquele conceito neutro que tem dentro, ou melhor, sob si, o Criador como a criatura, o infinito como o finito, o necessário como contingente. Mas a coisa mais interessante é que no momento em que Kant deconstrói a pretensão ontoteológica da metafísica escolástica, que ele conhece através da extrema racionalização de um Wolff, paradoxalmente a duplica, aceitando a imanência noética do conceito de Deus, não mais como ser, mas como dever ser. Metafísica e teologia não se cruzam mais mediante a ontologia, mas através da ética. 3. Teologia especulativa e teologia moral. Com isso, chegamos ao fundo da questão, vale dizer, ao estatuto próprio da teologia. Pareceria um tema secundário nas preocupações críticas de Kant. Entretanto, ao bem ver, ele se reveste de uma importância talvez oculta, mas de absoluto relevo para compreender-se que a religião kantiana vive exatamente nesse cruzamento de possibilidade especulativa e necessidade moral. No início das lições, Kant se pergunta o que é a teologia? E responde: o sistema do nosso conhecimento do Ser Supremo. Mas se sistema é aquilo em que domina em geral a ideia de todo, então será necessário precisar que o sistema do conhecimento de Deus não significa o conjunto de todos os possíveis conhecimentos de Deus, mas aquilo que de Deus é encontrado pela razão humana. Fim da cita. Se a primeira coisa não nos é impossível, até onde podemos chegar na segunda? A solução crítica de Kant consiste em referir a capacidade gnosiológica da teologia não mais ao seu objeto, o qual, como foi dito, não nos pode ser dado, mas de referi-la à sua própria forma cognoscitiva interna. A pergunta será então, citação, em que sentido o nosso conhecimento de Deus ou a teologia da nossa razão possuem algum valor? Temos um conhecimento do objeto que seja adeguado ao valor do objeto mesmo? A resposta é possível somente na passagem, é um tipo de mutação genética do plano teorético ao prático. Cito, na moral, vemos que não simplesmente o objeto tem um valor, mas que também o seu conhecimento tem um valor em si. Fim da cita. A nossa teologia não pode vanagloriar-se por isso, de poder objetivar o sumo valor, já que em relação a esse último, ela permanece apenas uma sombra. Mas então, dentro dessa sombra, a verdadeira pergunta será: o nosso conhecimento possui, apesar disso, sempre um valore? A risposta di Kant è clara. A risposta di Kant è clara. Io cito: sì, tem sempre um valore, in quanto se relaciona a religião. Pois que, atenção aqui, a religião
não é nada mais do que a aplicação da teologia à moralidade. Isto é, aos bons princípios. É uma conduta agradável ao Ser Supremo, Filho da Vida. Na medida em que essa religião, como religião natural, substrato e critério de medida de qualquer outra religião, compreendida aquela revelada, constitui o suporte de Stütze e a solidez Festigkeit de todo o princípio moral, a teologia possui seu valor intrínseco enquanto constitui a hipótese de toda religião e dá peso, Gewicht, a todos os nossos conceitos de virtude e retidão. A ideia de Deus constitui um tipo de curvatura da trajetória da razão, a qual atua sua intencionalidade teológica na pura adesão ao dever moral, o único absoluto que lhe é plenamente dado, ou melhor, que a razão dá a si mesma. Assim, primeiro, é a religião que determinará a medida e o estatuto da teologia, relacionando-o com a moralidade. Mas, segundo, circularmente, será a teologia, connotada na sua necessidade moral, che nos conduzirà necessariamente à religião. Em relação à única medida possível da teologia, a pergunta de Kant é, cito, qual é o mínimo de teologia enquanto necessário à religião? Qual é o menor conhecimento útil de Deus que nos pode levar a acreditar num Deus e conformar a isso nossa conduta da vida? Qual è o menore e mais restrito conceito di teologia? O seguinte, che a necessidade de uma religião e che o conceito di Deus è suficiente para a religião natural. Mas isso é verdadeiro, mas isso é verdadeiro somente se reconheço che o meu conceito di Deus è possível e che ele não contradiz as leis do intelecto. Aqui estamos diante de uma verdadeira reductio ad minimum teológico. Mas, por sua vez, a possibilidade do conceito de Deus, o seu reconhecimento especulativo, talvez admitido pelo deísta, mas refutado pelo ateu, requer um fundamento necessário e incontroverso, dado que, como possibilidade, se baseia na moralidade, aquilo de que ninguém pode duvidar. E isso porque, cito, de outra maneira, a moralidade não teria nenhum movente. Por esse motivo, a simples possibilidade de um tal ser, isto é, a possibilidade especulativa, fundada como movente moral, é suficiente para que seja produzida a religião no homem. Fim da cita. A religião é, pois, algo che si alcança, digamos assim, ela, a religião, constitui um uso peculiar da própria razão, em que aquilo che é apenas possível, no sentido teorético, recebe a sua realidade necessária no imperativo moral da razão pura prática. Esclareçamos brevemente esse conceito de movente, tripfeda. Ele exprime a mola che impulsiona subjetivamente o movimento da vontade racional, vale dizer, o motivo che determina subjetivamente a vontade. Ele é apresentato por Kant na Lições para resolver a contradição entre o curso da natureza e a moralidade. Trata-se daquela che a segunda crítica chamará a antinomia da razão prática. Ou o desejo da felicidade, sto citando Kant, a seconda critica, o desejo da felicidade deve essere a causa che move Bevei Orzafer in direção às máximas da virtude, o a máxima da virtude deve essere a causa eficiente da felicidade. Só che a primeira alternativa è impossível absolutamente,
Porque não se pode ser um homem moral pelo desejo da felicidade. Senão a moral não seria mais autônoma, mas heterônoma. Enquanto a segunda é impossível no mundo, então não é falsa absolutamente como a primeira, mas apenas em relação à causalidade do mundo sensível. Pois bem, e aqui voltamos ao texto das lições. Se não se postula a existência de um ser que governe o mundo, segundo a razão e as leis morais, e que tenha estabelecido no curso futuro do mundo uma participação na felicidade por parte da criatura que for digna dela, todos os deveres subjetivamente necessários perderiam a sua realidade objetiva. Deus é assim um postulado necessário em vista da realidade objetiva da lei moral. Mas o que dizer aqui objetiva realidade? Em que sentido ela é contraposta ao dever subjetivo? Claramente não pode significar o efeito natural da virtude, isto é, tout court, a felicidade, mas o tornar-se digno da felicidade. Em outros termos, realidade objetiva e dever subjetivo são ambos a priori. Se os deveres me são atribuídos de maneira incontroversa pela minha razão, se faltasse Deus, diz Kant, faltar-me-ia o movente moral, porque, do contrário, eu deveria ser ou um delirante, reputando a moral uma quimera idealizável, ou um criminoso. Mas, por sua vez, isso se explica pelo fato de que, enquanto a felicidade é um sistema de fins contingentes, justamente porque cada um participa dela somente na medida de seu mérito, a moralidade, ao contrário, é o sistema absolutamente necessário de todos os fins, e precisamente o acordo com a ideia de um sistema de todos os fins é o fundamento da moralidade de uma ação. Fim della cita. Deus, então, é um movente moral do dever, mas enquanto ele é, por assim dizer, a própria lei moral, mas pensada, personificada, das moralische Gesetz selbst aber personifiziert gedacht. E não é um acaso que na passagem dessas lições a crítica da razão prática ocorrerá uma ulterior formalização do conceito de movente, o qual, mesmo sendo um impulso subjetivo da vontade, será identificado como um motivo objetivo da própria lei moral, individuado unicamente no respeito da lei moral. Achtung. Como é dito em um outro trecho da Lições, uma tal teologia moral, além da convincente certeza da existência de Deus que adquirimos por seu intermédio, proporcionamos ao mesmo tempo a grande vantagem de conduzir nossa religião a ligar firmemente o pensamento de Deus com nossa moralidade, e desse modo nos fazer homens melhores. Fim da cita. A moral teologia, segunda parte das lições, é acima aquela que torna absolutamente necessária, em sentido prático, a religião. Também aqui se assumem os predicados racionalistas de Baumgarten, por exemplo, a santidade, Heiligkeit, a bondade, Gütigkeit, e a justiça, Gerechtigkeit, de Deus, mas eles, atenção, são reinterpretados como dimensões postulatórias da razão prática. Eu cito Kant, a religião nos conduz a Deus como um legislador santo. A nossa inclinação à felicidade deseja nele um bom governador do mundo, e a nossa consciência o coloca diante dos nossos olhos como o justo juiz. Fim da cita. Nesta perspectiva, a
a santidade de Deus será interpretada como a auto-obrigação da ação prática. A bondade divina será entendida fora de qualquer gratuidade ou misericórdia como a proporcionalidade da felicidade ao mérito do sujeito moral, isto é, a observância da lei moral. Enfim, a justiça de Deus significará a limitação do bem na distribuição da felicidade, de modo que será feliz apenas e exclusivamente quem for moralmente digno disso. Não é possível seguir aqui o desenvolvimento dessa ideia kantiana da teologia moral. Limito-me simplesmente a sublinhar a dimensão de necessidade que a religião assume em seu interior. É uma seção de lições dedicada à natureza e à certeza da fé moral. Kant coloca a questão comparando a moral à matemática. Em ambos os casos, nós temos que lidar com postulados necessários, os quais não constituem meros pressupostos subjetivos, como as hipóteses especulativas, mas pressupostos que se baseiam em fundamentos objetivos, teoréticos na matemática e práticos na moral. Por isso, a evidência dos imperativos morais é a mesma evidência dos axiomas matemáticos. E assim, como a negação desses últimos incorreria em um absurdum logico, isto é, em uma insensatez de juízo, a negação da fé moral recairia sobre um absurdum practicum que se dá quando se mostra que aquele que quer negar algo deve ser um malfeitor. Nas lições, analogamente a três críticas e ao Religionsschrift, Kant diz que moralidade e religião são ligadas do modo mais estreito, diferenciando-se apenas pelo fato de que, na moralidade, os deveres, Pflichten, são praticados enquanto princípios fundamentais de cada ser racional, e pelo fato de que esse último deve agir como membro de um sistema universal de fins. Enquanto na religião, aqueles deveres são vistos como mandamentos de uma suprema vontade santa, pois que, no fundo, as leis da moralidade são as únicas que se acordam com a ideia de uma suprema perfeição. Fim da cita. Dito em outros termos, usados aqui pelo próprio Kant, a conexão circular e necessária de moralidade e religião, além de ser um dado fundador e estrutural da razão pura, é o reconhecimento in fieri de um plano universal, segundo o qual, a despeito de todos os abusos da liberdade por parte dos homens, será alcançada ao fim a maior perfeição possível do gênero humano. A religião, para Kant, não pode nunca constituir-se historicamente, justamente por causa da sua pureza. Deve sim liberar progressivamente o seu núcleo racional do involucro histórico revelado, inevitavelmente estatuário. Tuttavia, o seu destino puramente racional, vale dizer teologico-moral, realiza-se somente na perspectiva do progresso histórico, a religião como uma filosofia da história. Última passagem. O problema do mal. A contraprova dessa solução em perspectiva é representada pelo tratamento do problema do mal. Esse problema é colocado come problema leibniziano classico da Teodiceia e, di fatto, Kant o apresenta como resposta às objeções relativas aos atributos morais de Deus, santidade, bondade e justiça. Tendo em conta que quando Kant fala desses atributos, considera-os já, diferentemente da sanctitas
Bonitas e Justitia di Baumgarten como sinais ideais da própria moralidade, e por isso perfeições de Deus, enquanto Deus é entendido como realização objetiva da moralidade, pode-se compreender melhor a resposta histórico-fenomenológica e não simplesmente metafísica que Kant dá ao problema nas lições. Contra a santidade, qual é a origem do mal moral, das vezes? Contra a bondade de Goethe, de onde vem o mal físico, das Übel, no mundo? Contra a justiça, onde é a distribuição desigual do bem e do mal no mundo, em contraste com a moralidade? O otimismo metafísico, como o pessimismo maniqueísta, não são os caminhos a percorrer. A solução do problema será individuada na dinâmica da autorrealização moral da razão, identificada com ela. O homem é o único ser entre essas criaturas que tem o poder de extrair e elaborar por si mesmo a própria perfeição. Também o escrito intitulado Idee zu einer allgemeinen Geschichte in weltbürgerlicher Absicht, Idea de una storia universal di punto di vista cosmopolita, 1784. Por isso, Deus o criou livre, dando-lhe talentos e capacidades para desenvolver, mas também instintos animais para dominar. Por isso, como disposição, o homem era certamente perfeito, segundo a sua natureza, mesmo que ainda tosco, de maneira que, à prova da sua liberdade, o homem cai. De tosco, mais perfeito animal, torna-se um ser livre e tolo, e a perfeição deverá ser projetada por ele em um progressivo e longuíssimo avanço até a ideia do ser moral perfeito. Nessa perspectiva, o mal no mundo é visto como o incompleto desenvolvimento do germe para o bem. Nada de originário, então, mas uma mera negação, uma limitação do bem, sua não concretização a partir de uma condição de rudeza. A origem do mal é então pensada como o primeiro desenvolvimento da nossa razão em direção ao bem. Nesse sentido, o mal é inevitável e Deus quer sua eliminação, cito, através do onipotente desenvolvimento do germe da perfeição. Fim da cita. Se esse germe é onipotente, então o mal será só uma consequência colateral, nebenfolge, do bem. E se a razão, que é propriamente o germe do bem, no início é usada pelo homem a serviço do instinto, ao final, isto é, mediante a lei moral, em conexão com a qual surge o pecado, como resíduo da liberdade, o homem chega a desenvolvê-la por si mesmo. Consequentemente, a solução será, cito, quando, ao final, o homem se desenvolveu totalmente, então o mal cessa por si mesmo. Fim da cita. Deus é então justificado em relação ao mal, porque a inteira espécie do gênero humano, no final, alcançará a perfeição e deverá liberar-se e separar-se de seus instintos por meio e segundo a capacidade fermegue da própria natureza. Em tal desenvolvimento haverá também alguns passos em falso e surgirão alguns vícios, mas a seu tempo todo deverá alcançar um resultado glorioso. Fim da cita.
Então, sabemos que na religião, a obra de 1793, depois de 10 anos, Kant diz algo diverso. Vou citar a escrita sobre a religião. Este mal é radical, porque corrompe o fundamento de todas as máximas e, ao mesmo tempo, como tendência natural, não pode ser extirpado mediante as forças humanas. Não obstante, é necessário que essa tendência possa ser vencida, porque ela se manifesta no homem como ser livre nas suas ações. Fim da cita. A dialética entre a impossibilidade de extirpar o mal e a necessidade de vencê-lo coglie propriamente o sentido kantiano da radicalidade do mal, inato por natureza, mesmo sendo, não obstante, produzido para nós por nós mesmos. E por isso, presumivelmente, dominava também, mas quando, por nós mesmos. Segundo a Sporlesugen, essa última possibilidade deve necessariamente realizzarsi. Segundo a religião, é a permanência na necessidade aporética relativamente à persistência do mal. E não é um acaso que contemporâneos como Goethe e Schiller preferissem o canti da Sporlesungen àquele do mal radical. Em ambos os casos, como quer que se interprete a questão, uma coisa fica consolidada, isto é, que o Deus de que fala Kant não pode ele mesmo remir gratuitamente esse mal diante da liberdade e da consciência do homem, porque, cito, não se consegue absolutamente entender de que modo Deus, dada nossa liberdade, coopere com nossas ações. Fim da cita. Ou melhor, mesmo que se pudesse, e não podemos negá-lo como razões apodíticas, permaneceria sempre incompreensível a minha razão de que modo algo que já não se encontra nela, mas ultrapasse toda a razão, possa entretanto ser necessário à humanidade inteira para o seu bem-estar. Fim da cita. Retorna então o problema da necessidade, e retorna como o sentido profundo daqueles que Kant nas lições chama os mistérios da religião racional, die Geheimnisse in der Vernunft religion. Pode Deus tornar feliz um homem que não seja inteiramente digno disso? Para nós, que pensamos como juiz, é impossível compreendê-lo e, em consequência, nos entregarmos à sua vontade. Basta nós aspirar nós mesmos a sermos dignos disso. Ou como Kant escreverá na religião, não é essencial, nem consequentemente necessário, que cada saiba o que Deus faça ou tenha feito para a sua salvação, mas é certamente necessário que cada saiba aquilo que ele mesmo deve fazer para ser merecedor dessa assistência. Fim da cita. Aqui, diante do mistério e, sobretudo, diante de uma vontade não mais identificada com a justiça, como Kant havia proposto anteriormente, e assim não mais apenas necessária, está o profundo, palavras de Kant, está o profundo silêncio da razão. Permanece, entretanto, a questão para mim: se esse silêncio é apenas a recusa de falar daquilo que não se sabe com certeza, então deixar o espaço livre para uma outra possibilidade da religião? Já não toda moralizada a priori no interior da razão, ou ao contrário, é o não poder e não dever ouvir
nada além do puro comando da razão, na forma autorreferencial da lei moral, que é o problema muito debatido em todo o contesto do iluminismo e que Kant apresentará come un banco di prova decisivo di tutta filosofia critica, la relazione tra pura religione razionale e fede storico rivelata, ma specificamente tra religione naturale e cristianesimo. Detengo-me qui, non appena per falta di spazio e pelo fatto che è sicuramente mais conhecida a concessione e concomitante riduzione moralista da religião cristã feita por Kant, que a chama precisamente a única religião moral, então sustentando com toda a coerência que o princípio cristão da moral como tal não é teológico e portanto heterônomo, mas é a autonomia da razão pura prática por si mesma. Há ainda um motivo mais essencial, pertencente à natureza mesma do objeto que aqui enfrentamos. De fato, justamente por meio da interpretação kantiana da religião como estrutura a priori e de uso imanente da razão, e pondo a parte o uso que o próprio Kant faz por os seus fins da matéria histórica da tradição cristã, pode-se enfim colocar uma questão. O cristianismo pode realmente, por aquilo que ele diz de si mesmo, ainda ser legitimamente chamado de religião? Obrigado.